4, 3, 2, 1. Olha aqui, preste atenção. Esta é a nossa canção. Vou cantá-la seja onde for. Para nunca esquecer o nosso amor, nosso amor. Veja bem, foi você a razão e o porquê de nascer esta canção assim. Pois você é o amor que existe em mim. Você partiu e me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. E até você meu bem, eu vou cantar essa nossa canção. Nascer esta canção assim, pois você é o amor que existe em mim. Você partiu e me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. E até você voltar, meu bem, eu vou cantar essa nossa canção.
fiz apenas para dar um exemplo, mas a repetição é essencial. Apenas dei um exemplo, mas é necessário mais tempo de treinamento. Vai haver uma virada aqui, um enfeite, na hora do Ré, onde vai ter um Ré quarta, volta para o Ré, depois o Ré com nono, D9. Então vai haver o dedilhado, quando eu vou entrar, dá uma parada e vem. Então estou aqui no Lá, vou para o Ré e paro. Dois toques no Ré, Ré 4, D, D9 e volto normal. Aqui eu fiz o baixo, o bordão baixo, puxando junto as cordas, ó. Estou fazendo aqui um dedilhado, ó. Deixa ficar o bordão sozinho, baixo. Eu faço puxando junto com as primas o primeiro toque, ó. Vai dar um fecho legal, ó. Uma ênfase maior na entrada do acorde. Vai ter duas vezes essa virada. Vai ter lá embaixo na hora da mudança para o Mi menor. Pra me tirar da solidão. A Mi menor. De novo. Tirar da solidão. D4, D, D9 e o Mi menor. Puxando o bordão junto com as primas. Pra me tirar da solidão. E aqui eu fiz sozinho, mas pode fazer junto também. A introdução é em cima do acorde Ré nona, começa no D9. Aí vai acrescentar o D4, Ré4 e depois o D. Vou começar no Ré com nono. Os números são as cordas da formação do acorde. 50, 40, 32, 23. Aí o 10, o D4, puxa e o D, tira o D4 e puxa. Terceira vez. Então, quando eu entrei neste acorde Ré final, eu puxei o bordão e as primas ao mesmo tempo, fazendo um arpejo.
dou mais ênfase ao bordão quando eu faço isso, puxando as primas junto com o bordão. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Escala de Ré maior. Posiciono minha mão. Vou precisar aqui de um 31 nesse sol. Uma nota fora aqui da escala.